Bom dia, tudo bem? Mais um vídeo da cozinha prática do professor Alair. Durante a semana vai ter uns lançamentos fantásticos. Eu vou depois explicar para você o que é esse link da cozinha prática e rápida do professor Alair. Bom dia. Tá conversando com o pessoal hoje aqui, fazendo uma comidinha básica e eu sempre digo na praticidade o aproveitamento, reaproveitamento das coisas. Aí você vai na geladeira. Tem tudo um porquinho, né? Tem um porquinho de cenoura, um porquinho de repolho, que mais? É, tomate. Cortei bem miúdo, bem miúdo. Ó, aguinha com limão, viu? Muito bom. E eu estou fazendo. É um refogado, vamos dizer assim, uma salada quente refogada na wok. São três utensílios muito bons na sua cozinha: a panela wok, a chapa quente e também a panela grill, que eu vou demonstrar para vocês a nova sensação da cozinha prática do professor Lair, que está chegando aí nos próximos dias. Tá ok? Vou fazer o seguinte: peraí. Levar bem pertinho de você, ó, tá no fogo baixo, só para você ver o que. Ah, vamos fazer o seguinte. Vou trazer o vídeo, olha aqui, ó. Ó, opa, vamos ver se eu foquei. Isso. Cheirinho. Depois eu complemento com porquito, chancho, bem miúdo, só no shoyu e água, e um arroz bem gostoso. Ó, o arroz está bem gostoso, tudo esquentado ali naquela panela. Está bem tranquilo, vai ficar uma delícia. Me acompanhe aí na preparação. Enquanto a gente está fazendo esse preparo, a vida da gente é feita de lançamento, novidades, relacionamento, conhecimentos. Recebi os livros que eu vou ler. Eu gosto muito de ler, depois vou mostrar para vocês. A diferença das pessoas não está no que elas têm, mas no que elas conhecem. E a leitura é excelente para isso. E conversando hoje pela manhã, e as pessoas dizendo assim mesmo: nossa, professor, é tão difícil hoje em dia fazer as coisas pela internet, é muito cano, é muito balão, é muito golpe. Eu falei: na verdade, as pessoas que caem no golpe, elas são muitas vezes ingênuas e outras vezes são malvadas, malandras. Quer ver um exemplo? E se eu estiver errado, você vai poder me confrontar. Eu sempre digo, eu nunca afronto as pessoas, eu confronto ideias. Eu lembrei, e lembro que o golpe do bilhete premiado, né, da loteria, as pessoas caíram antes de internet, continuam caindo nesse golpe. E por quê? Ingenuidade? Talvez. Maldade? Talvez. Mas principalmente ganância. Aí vem alguém, sabe que você pegou um dinheirinho ali na caixa, na loteria, você está lá com 1.000 reais. Aí vem duas, três pessoas, faz aquele esquema, joga o bilhete no chão, o bilhete é teu. Olha, eu tenho um bilhete aqui de 5.000, estou com uma dificuldade para receber, e não sei o quê. Conta um monte, uma lorota, e a pessoa, por causa da ganância, fala: nossa, cinco? E o cara está me vendendo por um, vou ganhar quatro. Olha a ganância. E nesse momento ele para de pensar com a razão. E ele entra no golpe. Então hoje o problema na internet não é isso, é você fazer as coisas com segurança. Por exemplo, eu demorei para entender, mas hoje eu compro muita coisa pela internet. Eu não tenho medo ou problema em ceder meus números de documento, de cartão, naqueles sites seguros. Você vai procurar uma empresa séria, produto sério. Por exemplo, essa wok. Essa wok aqui, ela foi comprada na Havan. Mas eu comprei uma menor no site. Veio sem problema nenhum, até com frete pago. Então você tem que fazer pesquisa. Qual é a empresa, qual é o site, ver os comentários. E se, por exemplo, isso aqui está 200 e alguém te oferece por 80, 70, cara, você não vai receber.
É de novo a ganância. Então, o meu cuidado é esse. O que que eu quero? Da onde é que eu vou comprar? Tá? Olha aqui. Tá vendo aqui, ó? O que o senhor pôs aqui, professor? Cenoura, tudo picadinho. Repolho, tudo que tinha sobrado. Tomate. Poderia ter colocado outras coisas, mas estava bom. E agora, olha o segredo. Essa carne de chancho, de porco, é uma sobra aí de uns 3, 4 dias. Coloquei no molho junto com a azeitona. Vou colocar sem a água da azeitona, mas vai ficar o sabor. Olha aqui. Ó. Bem tranquilo. Você já ouviu eu comentar e vou falar de novo. Para mim, cozinhar é um ato de amor. É uma maneira, uma demonstração que você gosta de alguém, que você respeita, que você ama. Dizem que as mulheres conquistam o homem pelo estômago. Não sei não, eu tá difícil. Eu amo cozinhar. Por exemplo, tá gravando? Meu celular já faz algum tempo que está desligado. Primeiro, porque eu estou gravando. Segundo, para mim, a hora da alimentação é uma hora sagrada. Eu gosto de fazer meu alimento, ler. Às vezes, quando não estou gravando, eu estou lendo, está o livro ali do lado. Sempre acompanhando as coisas na simplicidade. E vou bater nessa tecla sempre. E não é de agora que eu entendo isso. Meus pais me ensinaram. Amor e felicidade andam de mãos dadas com a simplicidade. É na simplicidade que a gente conquista as coisas. Quem tem me acompanhado no canal tem visto aí. Lugares que eu frequento, casa de amigos, em chácaras, em sítios. Quem lembra lá da ilha foi lá no Pará que eu tive, na dona Marlene, a mulher lá do açaí, lembra da chácara? A simplicidade. Mas, como disse ela aquele dia, olha, aquilo marcou para mim. Se tem uma palavra que marcou muito a minha vida, foi quando eu conheci a dona Marlene lá na Bacabeira, ilha de Mosqueiro, lembra? Se você não lembra, procura meus vídeos anteriores, tá lá assim. Essa mulher me deu uma lição de vida. E ali comentando, vendo o que ela faz, o que ela tem, eu fiz uma pergunta para ela. Como que a senhora consegue viver num lugar desse, longe de tudo, longe de tudo? E aí, ser feliz? Ela disse, eu sou feliz. E ela comentou, tá, que o filho dela, um deles, não gosta de ir lá porque ele diz assim, ah, aqui não tem nada. E ela me respondeu, aqui não tem nada, talvez, do que você queira, mas você não sabe. Aqui tem tudo que você precisa. E eu fiquei ali uns 3, 4 dias, gravei muitos vídeos, tive ali na Furo das Marinas, que é um lugar onde passa as águas do rio Guamá, pássaros, cupuaçu, açaí, frango caipira. E eu vi um outro lado dormindo em rede, numa casa toda cheia de fresta, que não precisa nem de ventilador. Se você lembra, o banheiro fechado por uma lona preta. Lá não tem patente, é privada mesmo. Lembra da privada? E as pessoas de boa. Sem o. Sabe esse lado do estresse, dessa correria que muitas vezes a gente entra. Então, para mim, esse momento de cozinhar, de servir. Depois, lógico, tem. Lava tudo e eu faço uma live. Eu termino de almoçar e vou fazer uma live. Live a pia. Então, vou lavar a pia. Deixar prontinho e nem todos os dias, mas hoje vai dar para fazer o soninho da beleza. Eu, depois que eu comecei a ter esse médio de 40, 50 minutos, às vezes 1 hora e meia, o dia que é possível, tirar aquele cochilo tranquilo, depois tomar um banho e vai trabalhar. Tem melhorado muito, mas muito a minha saúde. Tenho tomado bastante água com limão. E lógico, né, seu caninho de góis? Canindé Góis é meu amigo lá de Maués, a capital do verdadeiro, o verdadeiro Guaraná. Eu comecei a tomar Guaraná.
Ele me explicou muitas coisas e vou dizer para vocês, esse é depoimento do professor Ali. Melhorou muito minha saúde, muito mesmo. Energia, disposição, intestino, a minha pressão foi para o equilíbrio. Uma série de coisas que eu estava tendo problema quando eu comecei a consumir. Guaraná puro, viu? Tem uns aí que. Sem comentar. Tá bom? Como dizia meu pai, o peixe morre pela boca, né? Então é por aqui que a gente começa. Vamos ver como tá ficando. Eu gosto desse barulho da cozinha. Olha aí, ó. Mate. Eu vou deixar cozinhar para ficar bem gostoso. Mais uns 5 minutos. Então, a chapa quente, essa aqui que é a wok, ela é para cozinhar. Eu praticamente eliminei fritura. Como diz o Dr. Lair Ribeiro, foi meu professor na faculdade, hoje médico, nutrólogo, médico de médico, ele disse que o problema do ser humano é o gás. É gordura, açúcar e sal. Diz que se você puder equilibrar e tirar, eu estava vendo esses dias o arroz. Eu faço os arroz escorrido, ele já tem a gordura, o óleo dele. Tanto se faz óleo de arroz, então a própria alimentação tem. Uso bastante shoyu puro, né? Normalmente de arroz, e coloco bastante água e deixo ferver. Fica uma delícia. É, o sal estou gradativamente tirando da minha alimentação, tá bom? Já já, mais uns 5 minutos vai estar pronto. Deixa ele dar uma assentada. Corre, molecada, que a comida tá ficando pronta. Na chácara lá no sítio, quando era criança, a avó fazia comida e pegava e. Bora, molecada, tá pronto. Esse. Perguntaram, professor, o senhor era feliz da sua infância e sabia? Eu falei, eu era feliz na minha infância, sabia, e continuo no estado de infância, porque eu continuo feliz. Tem problema? Muitos. Mas eu tenho um Deus que é comigo. Escrevi um texto essa semana sobre isso, né? Que quando você faz as coisas para os outros, você vê a presença de Deus, tá bom? Então tenha um dia maravilhoso, seu almoço seja uma maravilha. Olha, se não tiver nada, se tiver arroz e ovo, pode me convidar, que eu não acho ruim. Aliás, pensa num cara, parece lagarto, gosta de um ovo. Hein, pensa bem, pensa. Aquele arrozinho caprichado, feitinho na hora, e uns 3, 4, 5, 6, 8 ovos por cima. É, isso. Não frito, poché. Eu ensinei num vídeo lá você fazer o ovo na água, tá bom? Obrigado. Escute, cozinha prática do professor Alair. Se você não está inscrito, me ajude, se inscreva, acione aquele sininho de notificações. Tem o like positivo, tem o like negativo. Eu não sabia, mesmo que você faça uma crítica, conta ponto e principalmente compartilhe, traga pessoas para esse canal. Saúde, receitas, a saúde, Ama Caparis, que é lá da beleza, né? Saúde, beleza. Viagem do Busolo pro aí e também relacionamento, tá bom? Muito obrigado pela sua amizade. Poxa, como? Ah, manda o endereço, quem sabe? É, a gente não cobra nada não, mas a gente come junto. Tá bom? Obrigado, sucesso. Olha aqui, abri mais uma vez. Olha! Ah, não. YouTube tem que fazer um vídeo. Gravar vídeo com cheiro. Que negócio esse? Daqui a pouco eu vou tirar, colocar no refratário, tá pronto. Colocar o arroz, dar aquela esquentada, ela vai dar uma secadinha bem nesse arroz, tá uma delícia. O almoço tá pronto. Como diz tinha um programa, né, que dizia assim: tá na mesa! Tá na mesa. Ah, tá. Um abraço.